pessoal, sou o Daniel Bassin e tô aqui para convidar vocês pro Javol 6 Game Edition. O evento vai acontecer na FAMetro no dia 28 de novembro. Lá eu vou estar palestrando sobre como desenvolver um game com Android utilizando apenas as classes nativas, né? Nós vamos abordar conceitos como detecção de colisão, pontuação, inserção de elementos na tela, entre outros. Então, eu espero todos vocês lá, vai ser um evento muito bacana. Valeu, pessoal!